E muitas vezes a reprovação ocorre porque o candidato não sabe vender quem é você no processo seletivo. Fala pessoal, hoje eu tenho a honra, o prazer de ter aqui no canal uma pessoa que a gente já conhece há alguns anos. Para quem já conhece essa pessoa, dispensa comentários, mas para você que não conhece ainda, eu vou pedir que ele se apresente um pouquinho para vocês. Josi, obrigado. Imagina, o prazer é nosso, né? Eu estou muito feliz de estar aqui no teu canal. Como você já havia me apresentado, né? Meu nome é Ailton Oliveira. A gente já se conhece há pelo menos uns 12, 13 anos. Aí, né? Desde 2007. Bom, exato. Mas de aviação eu já tenho pelo menos uns 25 anos de mercado. Eu tive a oportunidade de começar como comissário na VASP, a extinta VASP, onde eu fiquei durante 2 anos como comissário e saí a convite da Gol. Fui convidado para fazer parte da Gol, quando a Gol foi iniciar suas atividades. Eu entrei na Gol um pouquinho antes, eu entrei na Gol em agosto de 2000 e nós inauguramos a empresa em janeiro de 2001. E lá permaneci por 12 anos. Saí de lá somente em agosto de 2012. Durante a minha trajetória na Gol, eu fiquei como gerente de seleção de comissários. Então, o meu trabalho era focado em processo seletivo de comissários. Saí da Gol em 2012 e fui voar na Global Aviation. A Global era a aviação executiva que pertencia aos donos da Gol, a família Constantino. Lá fiquei por 4 anos. Quando eu tive a oportunidade de ser convidado para fazer parte da Avianca. Que foi quando você foi para a Avianca? Quando eu saí da Global, fui para a Avianca. A minha atividade na Global era focada em ser gerente de treinamento de pilotos, mas também eu era comissário dos Constantinos quando havia necessidade de ter algum comissário no voo. E recebi através do LinkedIn, da gerência de RH da Avianca, um convite para assumir a Avianca como gerente de comissários, onde eu fiquei pelos 3 anos e saí agora recentemente. A partir da minha saída da Avianca, eu ingressei no novo projeto, que foi realmente o projeto Ailton Oliveira Treinamentos, que é o que eu venho tocando hoje. Que é um projeto sensacional. É um projeto totalmente focado em processo seletivo, né? O que eu vivi durante 12 anos de Gol e 3 anos de Avianca foi processo seletivo. E eu posso dizer que durante esses anos de seleção, o que eu mais pude presenciar foram candidatos sendo reprovados em processo seletivo. Por coisas bobas às vezes, né? Por errinhos mínimos, às vezes comportamentais. Né? E o que eu pude perceber é que assim, a cada 50 candidatos que eu precisava aprovar, eu tinha que chamar em média pelo menos uns 600 candidatos. Então você imagina a quantidade de reprovações que eu tinha. Pelo menos uns 550 candidatos reprovados para poder aproveitar 50 candidatos. Então hoje o meu trabalho está totalmente pautado em preparar o candidato para o mercado de trabalho. Como você se dar bem num processo seletivo, como vender bem você no processo seletivo. E nada melhor do que a experiência para isso, né? Exatamente. Você falar de uma coisa com um know-how, com uma experiência, uma bagagem, é diferente, né? Passa uma confiança, passa uma credibilidade e todo mundo que sai do curso dele sai falando, gente, o curso mudou a minha vida. E a gente vai destrinchar um pouquinho aqui o que é esse curso do Ailton, qual o propósito desse curso, objetivo, o que você pode esperar desse curso para suas futuras seleções que estão vindo por aí. Bom, primeiro, Josi, a gente tem que entender que num processo seletivo ele é uma negociação. É uma compra e venda. A empresa é a compradora e o candidato, ele é o vendedor. Qual o produto que ele está vendendo nesse processo? Você. A venda é do você. E muitas vezes a reprovação ocorre porque o candidato não sabe vender quem é você no processo seletivo. Então na hora de vender você, 2 competências devem falar muito alto. São as competências pessoais, você vendendo você como produto, e as suas competências sociais. Como é você agindo em sociedade? E isso fica muito claro quando você participa da dinâmica de grupo. Como você age em sociedade? Então a gente trabalha muito fortemente essas 2 competências durante o processo de treinamento. Então o produto do meu treinamento não é uma apostila, não é um material. Eu prefiro não usar o material didático, porque o meu produto é você, é o candidato. Então, se ele estiver muito bem preparado, tanto socialmente quanto pessoalmente, ele tem grande possibilidade de conseguir uma contratação de imediato no processo seletivo. E, Ailton, eu acho muito importante esse tipo de curso, porque o curso do Ailton não é um adestramento, como muitos falam, né? É um curso de autoconhecimento, né? Porque você está vendendo a sua essência, você está vendendo o que você é, o que você representa para a empresa que está te contratando. Exatamente. E a gente vê muito curso no mercado que quer moldar o candidato a chegar no processo seletivo e faça exatamente isso. Não, eu acho que o processo tem que ser diferente. Você tem que ensinar o candidato a vender ele da melhor forma possível, mas com as competências e habilidades que ele já possui. E não moldá-lo a ter uma competência e habilidade que eu acho que é a correta. Exatamente. Mas é aproveitar o que ele tem de melhor. Então tem que ser uma coisa muito natural. É você vencer o processo seletivo pela sua naturalidade. E o meu treinamento, o foco dele é esse. Eu consigo extrair do candidato o que ele tem de melhor em competências, habilidades sociais e pessoais. E esse é o momento, porque nós estamos vivendo um momento de mercado muito aquecido. Muito aquecido. Né? Desde o começo do ano de 2019, as empresas vêm com grandes processos de contratação. E é interessante, Josi, que ainda esse mês de dezembro, é um mês que geralmente as pessoas param as contratações, existem contratações sendo rodadas nas empresas. Está acontecendo, a gente está em dezembro e está acontecendo seleções. E o que possibilita ainda continuar essas contratações é que a partir do ano que vem nós temos a abertura de 100% de capital para as estrangeiras. Olha aí. Tá? Então nós estamos prevendo que para o ano que vem teremos grandes empresas internacionais vindo fazer parte do nosso mercado e concorrendo de igual ou até melhor com as empresas que hoje voam no nosso país. Isso será, com certeza, oportunidade. E olha, pode ter certeza que essas empresas buscam nos candidatos são as melhores competências e habilidades. Porque já ficou muito claro que o que mantém hoje um cliente na empresa não é só o preço. O atendimento faz toda a diferença. Toda a diferença. Toda a diferença. Então, o nosso treinamento, além de trabalhar muito bem no candidato, é como eu posso fazer com que a empresa seja produtiva, tenha lucro e tenha fidelização de cliente. E como que são seus planos aí para 2020? O que a gente pode esperar aí do Ailton? Tem já saído no forninho? Tenho grandes projetos para o ano que vem, para 2020, até para que a gente possa acompanhar essa grande margem de crescimento das companhias aéreas. Então, à medida que as empresas vão chegando e vão aumentando as contratações, é lógico que eu não consigo, dentro de uma agenda de treinamentos bem apertada, atingir a todas as cidades. Mas eu tenho algumas cidades, sim, como ponto de referência a atender agora próximo ano, como Manaus. Eu não consegui chegar a Manaus, eu não consegui chegar a Brasília, eu não consegui chegar a Belo Horizonte. Eu tenho muitos alunos pedindo participação em Belo Horizonte. E olha que 2019 foi um ano bem aquecido, né? Aquecido, todo final de semana estava numa cidade diferente. A agenda estava bem apertada. Bem apertada. Então, para o ano que vem, atingir presencialmente essas unidades, essas cidades, mas também fazer o lançamento do nosso primeiro módulo online. Olha, vem novidades, vem novidades aí. E eu tenho um grande parceiro, que acho que você conhece, o Tio Cris, famoso Tio Cris. Quem conhece? Está engajado comigo nesse projeto. E ano que vem nós devemos lançar o nosso módulo online. Se Deus quiser. E além do presencial e do online, reforçar o meu treinamento coaching pessoal. Eu tenho alguns alunos que participam de coaching pessoal, fazem treinamento pessoal comigo. Olha! É um coach que tem carga mínima de 4 horas, para que a gente possa realmente trabalhar o aluno. Ele é um pouco mais cansativo, acaba pegando um pouco mais pesado, porque sou apenas eu e o aluno. Sim. Então o nível de exigência acaba sendo maior, para que eu possa realmente entregar para o mercado um produto de qualidade. Mas o resultado com certeza deve ser maior também, né? É fantástico. Eu já tive feedbacks de alguns que fizeram coach pessoal e conseguiram em pouquíssimo tempo atingir seu objetivo. Que legal. Mas é muito claro, isso não depende apenas de mim. Isso depende muito do empenho e dedicação de quem se propõe a fazer um trabalho de coach pessoal. Com certeza. Com certeza. Você sabe que muitos dos seus alunos já estão trabalhando, já estão voando, né? Já, eu sei disso. Muitos. Quanto tempo que você está fazendo esse curso? Já faz aproximadamente uns 6 a 7 meses. 6 a 7 meses, gente. Eu já fazia antes de entrar na Global, mas quando eu comecei a voar na Global como comissário da família, pediram para que eu parasse, então eu suspendi. Agora, com a minha saída do mercado da Avianca, eu resolvi retomar o projeto. Mudei o nome do projeto, ele tinha um nome diferente no passado e hoje eu resolvi investir no nome de Ailton Oliveira Treinamentos. Então, Josi, dentro do projeto para 2020, nós vamos permanecer com as nossas parcerias de sucesso que conseguimos fechar em 2019. Sim. Nós temos o David Horsky, da Horsky Treinamentos, é um grande parceiro, nós temos uma parceria com ele de multiplicação de treinamentos. Os candidatos que participam do nosso treinamento acabam ganhando de direito à participação nos cursos do David Horsky, que são excelentes. Um grande parceiro, eu não posso deixar de mencioná-lo, é o Jorge Chaves, da JCI Idiomas. No meu treinamento presencial, que é composto de 2 dias, ele tem uma participação exclusiva das 8 da manhã às 9 no segundo dia, onde ele faz toda a preparação e o simulado de como é um processo seletivo em uma companhia aérea nos idiomas inglês e espanhol. Olha, e ele deixa o candidato muito bem preparado, muito à vontade. Além de que o Jorge Chaves é uma pessoa super conhecida, ele tem parceria com a ATL, a Associação dos Tripulantes da Latam, ele tem parceria com a Asa Gol, não sei se você sabia, não sabia, a Associação dos Tripulantes da Gol, além de ser o único parceiro também do sindicato, do Sindicato Nacional dos Aeronautas, e isso eu posso dizer com orgulhos. Eu e ele somos os únicos parceiros do Sindicato Nacional em relação a esses treinamentos. Que legal. Então a gente tem grandes projetos para 2020, com certeza. Então vai ser o ano, hein, galerinha? O ano de contratações e de se especializar para as contratações. Exatamente. E esse ano ainda existe a possibilidade de se preparar para um processo seletivo. Sim. Eu tenho ainda um último treinamento, será o último treinamento do ano, que vai acontecer aqui em São Paulo, nos dias 14 e 15 de dezembro, próximo ao aeroporto de Congonhas. Olha. Então existe ainda uma possibilidade, uma grande chance de ainda esse ano você conseguir estar preparado para os processos seletivos que começam em janeiro. As seleções, elas não param. Não existe esse negócio de final de ano para a empresa aérea, não. Se ela tiver que te ligar nas vésperas do Natal para você participar de uma seleção, ela vai te ligar, viu, gente? Não para, a seleção não para. Então, para finalizar o nosso vídeo... Josi, antes de você finalizar, posso fazer um complemento? Claro! Bom, eu não posso deixar de mencionar que o grande parceiro, a grande parceria de 2019 do Ailton Oliveira Treinamentos foi a Conexão Feminina. E eu quero muito manter essa parceria. Então, para isso, nós vamos manter e honrar para 2020 a proposta de 20% de desconto para seguidores do Conexão Feminina. Que legal, obrigada. Né, gente? Agradece, obrigada. Lembrando que esses 20% de desconto válidos para pagamentos à vista. Então basta, no momento de você fazer o pagamento, comprovar que você é um seguidor do Conexão Feminina. E essa parceria vai ser mantida e honrada. Ai, que maravilhoso. Obrigada, viu? Eu que agradeço pela parceria. Muito obrigada mesmo pela confiança aqui no nosso canal e por ajudar os nossos seguidores, né, nessa trajetória aí para se conquistar. Quem agradece sou eu, minha equipe, e é incrível a quantidade de seguidores da Conexão Feminina que estão participando do nosso treinamento. É muito legal. E legal que a galerinha acredita mesmo na credibilidade, né, na confiança que a gente tem. Sim. Pra gente é um e essa parceria em 2020 vai ser ainda mais sucesso, meus amores. Não tenho dúvida disso. E eu queria agradecer essa pessoa maravilhosa, gente, que eu amo de paixão, gente do céu, 12 anos. Eu amo essa pessoa. E ela tá vindo aí com esse projeto maravilhoso para engrandecer ainda mais e ajudar você a conquistar o seu sonho, que é ser um comissário de bordo. Ailton, obrigada por ter tirado um tempinho pra mim aqui no canal, falar com a gente. Muito obrigado pela oportunidade. E aguardo você no treinamento. É isso aí, galera. Venha se dar a oportunidade de conhecer você. Você é o maior incentivador do seu sucesso. É isso aí. Beijo, galera. Obrigado, Josi. Até o próximo vídeo. Gente, obrigado. Tchau, tchau.